Boa noite para vocês, de volta com mais Programa TV Car. Deixa eu lembrar do nosso site, é o www.programatvcar.com.br. Acesse, entre em classificados e anuncie gratuitamente. Gente, já estamos começando o programa hoje com novidades para vocês, segundona. E eu começo aqui, da Granville Peugeot, eu e o Douglas. Chega mais, Douglas. Boa tarde, tudo bom? Boa tarde, Kennedy. Vamos lá, Douglas, ofertas para hoje. O que, que nós temos? Começando com o Algar, é isso? Rapaz, nós temos só o Algar aí, rapaz. Esse carro aí eu vou ficar em suspenso o preço dela. Ah. Esse carro faça a partir até de R$31.500. A partir de 31.500. Essa aí é a versão motor 1.4. Esse é 1.4, Kennedy. Aqui nós temos o quê? O 307. Esse é um 307 Presence Pack, Kennedy. Esse é um carro top de linha, com ar, direção, vidro, trava, teto solar, roda de liga, ABS, controle de tração, motorização 1.6. Esse carro faz ele até 55.000. 55.000. Aqui nós temos o 207. Isso. Isso é um 207 XRS, com ar, direção, vidro, trava, roda de liga, retrovisor elétrico e vidro elétrico nas quatro. Esse carro, eu faço esse carro até R$42.000. R$42.000 por 207. Nós temos ele na versão hatch e tem ele também na versão sedã, que é o Passion. Passion, né? Isso aí. E depois nós vamos estar falando para vocês com mais detalhe desses carros. Muito bem. Vem aqui, conheça a loja Granville Peugeot, liga e obtém informações. 0 operadora 33 3275 4000. Ou pelo celular 88240112. É isso aí. Obrigado você, Douglas. Ótima tarde, bons negócios. TV Car, negócio pra gente é coisa séria. Vamos lá, próximas ofertas. Autopeça dos Santos. Carinho e qualidade que o seu veículo merece. Avenida Rio Bahia, quilômetro 417, bairro Asteca, em Valadares. Liga agora e utilize nosso serviço de teleentrega. 0 operadora 33 3278 1475. Autopeças dos Santos. Vidraceiro do Norte, em Vidros do Forte, em Valadares e também em Caratinga. Liga agora e faça o orçamento sem compromisso. 0 operadora 33 3275 8444. Vidraceiro do Norte. De volta com mais ofertas para vocês. Agora aqui na Osaka, autorizada Toyota. Você tá joia, Vinícius? Boa tarde, tudo bom? Tudo bem, tudo joia. Hoje nós temos aqui duas, aliás, três ofertas para vocês imperdíveis. Três ofertas de ocasião, de oportunidade. Então vamos lá, o primeiro carro que nós temos para falar é desse Corolla. Pode falar dele para mim. É um Corolla XAI 2009, modelo 2010. 2010, automático completo, carro excelente, na garantia, carro muito novo. 2009, modelo 2010. Você está pedindo quanto esse carro hoje? Esse carro eu faço ele hoje R$62.000. R$62.000, aceito outro carro usado na troca também, não é isso? A gente dá uma avaliada na hora aí. Muito bem, depois nós temos o quê? Uma Hilux? SRV automática 2008 com 82.000 rodados. Prata, excelente carro. Tá pedindo quanto nessa máquina aí hoje? Essa máquina dá para fazer hoje na faixa de R$85.000. R$85.000 é 2008 por R$85.000. E aqui nós temos a grande oferta da máquina, a bola da vez, que é a nova Hilux. Vamos entrar dentro dela? Vamos lá? Deixa eu acompanhar. Pode entrar por lá de lá. Pode entrar lá, Vinícius. Vamos lá. Deixa eu falar para vocês. Essa já é o novo modelo. É o modelo Hilux 2011. Essa é 2010, zero quilômetro. Muito bem. Ela está numa promoção exatamente pelo fato de ser uma picape básica, não é isso? Esse carro, ele vem praticamente no plano produtor rural ou empresa. É um carro que nós nunca temos até de estoque para pronta entrega. Ah, tá. Mas veio esse carro com uma cota extra e nós estamos fazendo uma promoção dela de pronta entrega com preço de produtor rural. Olha, então preste atenção você, produtor rural que está aí assistindo. É câmbio manual, né? Manual. Muito bem, tá aqui. Ar-condicionado, direção hidráulica, CD player e tração 4x4. Ah, muito bem, olha só. É uma Hilux, né? A promoção para ela hoje, você que está assistindo aí, é somente essa unidade, né? Só tem essa unidade. Somente esta unidade. O valor dela hoje é? Esse carro, o valor dela normal, real, era R$93.000. Eu faço com ela pronta entrega, preço de produtor rural, R$86.000. R$86.000 para esta Hilux. Pronta entrega. Pronta entrega. É somente essa unidade, então tem que estar pronta entrega. Ligue para cá agora e obter informações. Vinícius, 0 operadora 33...
2101-7000. Ok, e tem o celular que fala com você também. 9922-8617. É isso aí, obrigado você, Vinícius. Ok. Ótima tarde, bons negócios. Vamos lá, TV Car Negócios, pra gente é coisa séria. Próximas ofertas. A Provale, a Associação de Proprietários de Veículos. Olha, você que tem caminhão, você que tem automóvel e quer garantir esse patrimônio seu contra roubo, incêndio. Olha, tá facinho, por taxas lá embaixo você garante. A Provale tem 2 anos no mercado. A Provale é uma empresa idônea e garante o seu patrimônio contra roubo, contra incêndio, contra sinistro de todas as formas. Liga agora e obtenha informações ou solicite a visita de um representante. 0-33-3279-0003. A Provale. Você que é servidor público, municipal, estadual, federal, você que é pensionista, você que está precisando do dinheiro emprestado, a Credita Financeira tem uma linha de crédito para você. Fica na rua Afonso Pena, em frente ao INSS. Ligue e obtém informações. 0 operadora 33-3271-7773. Credita Financeira.